todo o poder emana do povo. Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Agora são 18 horas e 58 minutos. Hoje é segunda-feira, 1º de setembro de 2008. E a TV Câmara passa a transmitir ao vivo, a partir de agora, aqui do plenário da Câmara Municipal, a 28ª sessão ordinária de 2008. 7 projetos de lei serão votados hoje pelo plenário da Câmara. Entre eles, 3 são de autoria dos vereadores e 4 foram enviados pela Prefeitura em regime de urgência. Nos projetos com pedido de urgência, a Prefeitura de Araçatuba submete aos vereadores pedido de autorização para concessão de direito real de uso de área de terra nos parques industriais do nosso município. Serão beneficiadas 3 empresas, Nivair Francisco da Silva, Tonheiro e Tonheiro Limitada, e Curtume Araçatuba. Os terrenos doados ficam nos parques industriais Antônio Xavier Couto e no novo distrito industrial João Francisco de Arruda Soares. Um 4º projeto, enviado também pela Prefeitura, é sobre a abertura de um crédito adicional especial no valor de R$ 3.000 para repasse à Associação dos Skatistas de Araçatuba. Os 3 projetos da Câmara Municipal declaram entidades de Araçatuba de utilidade pública. Serão declaradas de utilidade pública, se aprovadas pelo plenário, as igrejas Associação da Igreja Metodista, 5ª Região Eclesiástica, Igreja Evangélica Assembleia de Deus, no Ipiranga, e Igreja Pentecostal Jesus Liberta. No pequeno expediente de hoje, que é o momento em que 3 vereadores têm até 15 minutos para falar sobre temas de sua livre escolha, farão uso da palavra os vereadores Dr. Jaime, Luciano Gomes e também o vereador Marcelo Andorfato. Essa sessão, a 28ª ordinária do ano, está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de TV a cabo, pela TV Birigui, canal 19, em sinal aberto, e também pela rádio Jovem Luz, Jovem Pan. Obrigada a você que nos acompanha também pelo site da Câmara Municipal através da Web TV. O site nosso, o endereço é www.câmaraaracatuba.com.br. Agora são pontualmente 19 horas e nesse instante eu passo a palavra ao presidente da casa, vereador Antônio Edivaldo Dunga Costa, para que ele conduza os trabalhos desta noite. Boa noite, senhoras e senhores. Esta é a 28ª sessão ordinária do dia 1º de setembro de 2008. Solicitamos aos nobres pares que utilizem o nosso sistema eletrônico e registrem a sua presença. Invocamos a graça e a proteção de Deus. Iniciamos nossos trabalhos da 28ª sessão ordinária do 4º ano da 14ª legislatura. Solicito ao vereador Luciano Gomes que proceda à leitura de um texto sagrado da Bíblia. Boa noite a todos. Nós vamos fazer a leitura do Salmo 147. Gostaria que todos os presentes colocassem em pé em respeito à palavra de Deus. Louvai ao Senhor, porque é bom cantar louvores ao nosso Deus, porque é agradável, decoroso é o louvor. O Senhor edifica Jerusalém, congrega os dispersos de Israel.
sara os quebrantados de coração e lhes ata as suas feridas. Conta o número das estrelas, chama-as todas pelo seu nome. Grande é o nosso Senhor e de grande poder o seu entendimento é infinito. Essa palavra revela que Deus é onipresente, onipotente, onisciente e que Ele é o Senhor de todas as nações. Boa noite a todos. Havendo o número regimental, passamos ao pequeno expediente. Todo o poder emana do povo. Dentro do pequeno expediente, estão inscritos o vereador Dr. Jaime Luciano Gomes e Marcelo Andorfato. Dr. Jaime, ausente, vereador Luciano Gomes. Vereadora, público presente, eu queria, nesse momento, fazer um esclarecimento de que esses 15 minutos são liberados para que o vereador use da forma que melhor lhe convier, passando e explanando o que achar de melhor forma. Eu gostaria de agradecer a receptividade dos moradores do bairro Etempe. Hoje nós estivemos fazendo uma visita naquele bairro, e nós fomos levar a notícia a todos os moradores que o PROCON, não sei se os senhores e senhoras, você que está nos assistindo, nos ouvindo através do rádio ou pela internet, que nós nos comprometemos com o bairro Etempe na questão de quando trocaram, né, tiraram os telhados e colocaram uma lona intermediária entre o telhado e o forro daquelas casas lá. Vejamos, são pagos os impostos, são pagos as prestações em dias, e a pessoa recebe a visita de engenheiros, arquitetos do CDHU, que, por sinal, deixaram muito a desejar, porque, ao invés de fazer o reparo tecnicamente viável, que seria o levantamento do eitão no grau correto, simplesmente eles tiraram os telhados, as telhas, vereadora Marli, e colocaram entre a telha e o forro uma lona preta, aquela lona que usa na beira da estrada de movimento sem terra, aquela lonona preta lá, que às vezes as pessoas usam para cobrir material que já está ali se perdendo. E, infelizmente, nós chegamos lá hoje, as pessoas continuaram reclamando de que, nesse período de ventania, ninguém consegue dormir devido ao barulho que é produzido por esse trabalho indecente do bairro Jardim Etempe, realizado pelo CDHU. Eu quero passar aos moradores e todos os nossos telespectadores, ouvintes, que o processo foi encaminhado ao PROCON, o PROCON está ouvindo os moradores que assinaram o abaixo-assinado,
e isso vai ser produzido uma ação junto ao Ministério Público e automaticamente o tempo não vai ser perdido, porque existe um prazo de 5 anos para cada obra realizada. Isso, então, não vai acontecer, essa perca de prazo, tendo em vista que o PROCON foi acionado durante o período vigente. Gostaria de passar também algumas informações aos moradores da Zona Leste, que esse ano de 2008 nós colocamos na emenda do orçamento do município uma emenda para proporcionar a instalação de um pronto-socorro na Zona Leste. Nós vemos a necessidade, tendo em vista que na Rua América do Sul, foi colocado ali, foi instalado um pronto-socorro e desafogou e muito o pronto-socorro ali da região do bairro Santana. E com certeza, a região que mais cresceu foi a região da Zona Leste, e isso com certeza nós vamos aí estar preparando junto ao prefeito municipal, que ele está já apto através desse orçamento que foi direcionado. Então cabe ao prefeito pelo menos o início da instalação desse pronto-socorro. Também passar que nós aplicamos no orçamento e indicamos emenda para que fosse asfaltado o bairro Pinheiros, Água Branca, 1, 2 e 3, as ruas que faltam, Vista Verde, e também já foi colocado esses valores no orçamento para que o prefeito possa ter uma diretriz e uma autorização dessa Casa de Leis para fazer o asfaltamento. Por que que o Luciano está falando isso? Porque no período eleitoral, senhoras e senhores, existem pessoas que estão achando que os eleitores de Araçatuba são otários, são trouxas. Tem pessoas que nem vereador são e disseram que foram eles que fizeram o recapeamento da Avenida Odorindo Perenha, foram eles que fizeram o trabalho lá na Euteuvino Pereira, foram eles que talvez, se trouxer o Tietê para passar dentro aqui na fonte luminosa da praça, vão dizer que foram eles também. Então, eu quero dizer aos senhores e senhoras que esse trabalho de realização de obra cabe ao prefeito, indicado pelo vereador. E tem pessoas, nesse afago, nessa vontade de estar aqui dentro dessa Casa de Leis, começa a dizer besteira aí nos seus programas eleitorais e até mesmo o papel. Eu pude ver que o papel realmente aceita tudo. Quando as pessoas colocam nos seus planos de governo ou até mesmo no seu trabalho, dizendo que eles que produziram, eles que fizeram, e não são verdades. Cuidado, senão você vai ficar sapateando 4 anos. Cuidado, senão você vai ficar com uma abelha dentro do seu ouvido mais 4 anos. Então eu estou passando isso porque às vezes nós trabalhamos, os vereadores é que tem que colocar a emenda, fazer a indicação e depois vem os aproveitadores da política para poder usurpar esse trabalho que é produzido dentro de uma Casa de Leis. Não tem outra forma de se pedir obra a não ser por aqui. Quero passar aos moradores do bairro Vista Verde e também aquela região do Água Branca, que aquele prédio, o antigo prédio do bairro do Ari Bocuí, da escola Ari Bocuí, que passou a um novo prédio, vai ser o professor Cláudio, que está presente, quando secretário da Educação, nós fizemos uma solicitação à Vossa Excelência para que fosse transformado o prédio da escola Ari Bocuí em uma grande creche, que vai gerar, professor Cláudio, aproximadamente 240 novas vagas, e que o prefeito, doutor Jorge Maluli Neto, tem muito interesse em estar realizando essa obra, tendo em vista a necessidade de vagas naquele local. Dizer também que nós estamos com uma grande dificuldade, senhor presidente, tendo em vista a grande vontade de que seja produzido em Araçatuba um ponto de referência, que Araçatuba seja ponto de referência, uma cidade de referência no tratamento de câncer. Quero pedir para que todos os candidatos a prefeito,
que isso vai caber aos candidatos a prefeito, ao invés de estarem dizendo algumas inverdades, que assumam compromissos, isso é para todos os candidatos, que assuma compromisso, pelo menos, se não conseguir trazer esse trabalho aqui, mas que pelo menos faça um ponto de apoio na cidade de Barretos, porque Birigui tem, outras cidades têm. Imagina os senhores e senhoras que as famílias que saem daqui de Araçatuba para ir até a cidade de Barretos e outras cidades que, principalmente a cidade de Barretos, vamos focar na cidade de Barretos, tem as casas de apoio. Tem pessoas, vereador Niliqueda, que precisam ficar quase 15 dias, né, naquela cidade e automaticamente não tem aonde ficar. A prefeitura pode sim, com a autorização dessa casa e vontade política do prefeito municipal, colocar uma casa de apoio para que os araçatubenses, quando o tratamento dos nossos munícipes, dos nossos irmãos araçatubenses naquela cidade, por nós não sermos ponto de referência, ter um local como a cidade de Birigui, como a cidade de Lins e outras cidades que alugam naquele município uma casa onde eles recebem todo o suporte e um local digno deles estarem ali passando os dias tratando dos seus familiares, dos seus amigos. Enfim, é uma necessidade que Araçatuba necessita com muita urgência. Gostaria aqui de agradecer a todos que estão nos ouvindo nesse momento e dizer que nós estamos fazendo um trabalho focado no crescimento das empresas na cidade de Araçatuba. E eu posso dizer com muita certeza que nessa legislatura nós conseguimos atrair, eu, vereador Luciano Gomes, 5 novas empresas para a cidade de Araçatuba. E isso faz com que instaladas, serão geradas mais 600 novos empregos. Por que eu estou falando isso? Hoje nós temos a diretoria do Curtume Araçatuba que estão aqui solicitando, senhor presidente, o aumento de área. E nós estamos solicitando ao senhor prefeito municipal aqui mais 25 mil metros quadrados para que nós possamos estar ampliando e que também todo o material de exportação seja guardado em lugar adequado, porque nós fomos até a empresa e vimos o grande grau de dificuldade que é o armazenamento desse produto. Então, pode ter certeza que essa Casa de Leis, a semana que vem, vai estar recebendo aí esse projeto com aprovação de mais 25 mil metros quadrados. E muito nos alegra nessa noite nós estamos votando a escritura definitiva também. Nós estamos recebendo aqui o Luiz Henrique, o Paulo, o Santana, a sua mãe, dona Ercília, né? E também o Santana, que é diretor ali do departamento pessoal. E dizer que hoje essa Casa de Leis, com muita alegria, vota a transferência definitiva da a área que vocês já estão instalados há mais de 20 anos. Quando do fundador daquela empresa, o saudoso Dirceu, que é conhecido por todos aqui, né, amigo de todos, infelizmente levado de uma forma trágica, mas deixou algo firme, sólido na cidade de Araçatuba. E hoje, senhor presidente, nós estamos votando aqui essa doação por definitiva, porque eles cumpriram. Mostrou ser uma empresa sólida e é assim que Araçatuba precisa, de pessoas como vocês, ousadas, para que nós possamos realmente ter a geração de emprego na cidade de Araçatuba. E com isso, nós votamos hoje a escritura definitiva aprovada por essa Câmara, com certeza que vai ser por unanimidade, até porque já houveram todos os pareceres, e dizer que nós estamos trabalhando muito para que os 25 mil metros sejam automaticamente votados na próxima semana, porque vocês já estão no limite da capacidade de depósito e de expansão. Quero agradecer ao prefeito municipal, ao senhor Ilcio Marinho, ao presidente dessa Casa de Leis, que visitou o Curtume Araçatuba juntamente conosco e vimos a necessidade. E com certeza, hoje,
nós vamos ter aí o pontapé inicial de muitas coisas que vão fazer o Curtume Araçatuba, que é referência na nossa região, como uma empresa sólida, com certeza aí um pontapé inicial para novos projetos de expansão. Gostaria de agradecer, senhor presidente, a todos que nos ouviram e dizer que nós estamos felizes por saber que estamos partindo para um pleito eleitoral e esclarecer aqui a todos os nossos eleitores, a todos os nossos amigos, que nós estamos ceifados, infelizmente, de imagens externas que nós poderíamos estar mostrando aqui com mais exatidão o trabalho do Curtume Araçatuba, o trabalho que nós estamos desenvolvendo em todas as áreas, mas pela questão eleitoral nós estamos proibidos de mostrar matérias externas. Fazer um esclarecimento aqui, algumas pessoas estão me procurando e dizendo, Luciano, eu não estou vendo você no programa eleitoral. Não vai ver, porque infelizmente, Marli, o meu partido, que eu represento, o PSC, os diretores do meu partido, maldosamente me retiraram do programa eleitoral. Mas quero dizer e mandar um recado a todos os nossos telespectadores, os nossos eleitores de Araçatuba, que a palavra de Deus diz que 1.000 cairão de um lado, 10.000 do outro lado, mas nós não seremos atingidos. Eu quero mandar um recado aqui ao presidente do meu partido, que ele tome cuidado com a questão eleitoral, porque o programa eleitoral, eles são somente 27 segundos. E essa Casa de Leis, nós temos tempo suficiente para poder fazer um trabalho, porque a população está vendo. A TV Câmara, a nossa rádio, a nossa internet é um termômetro para ver. E não é homem que vai ceifar, se Deus assim permitir, a minha vinda novamente a essa Câmara. Sabemos que, maldosamente, o PSC está direcionando o seu trabalho para candidatos. E isso não foi o compromisso que foi feito quando nós montamos o nosso partido. Por isso, eu quero dizer para vocês que eu estou tranquilo e estou só prestando conta que, infelizmente, aquelas pessoas que esperam nos ver na televisão, por maldade do presidente do PSC e também da coligação PSDB e PPS, não vou poder falar. Muito obrigado. Próximo vereador inscrito, Marcelo Andorfato. Dispensa, atendendo o pedido do Vossa Excelência, presidente. Dispensa, passamos ao grande expediente. Todo o poder emana do povo. Dentro do grande expediente, colocamos em votação, de acordo com o artigo 138.1 e 157 do Regimento Interno, a ata da sessão anterior, a qual ficará à disposição dos vereadores, sendo que, não havendo sua retificação, será considerada aprovada. Comunicamos, nos termos do artigo 112 do Regimento Interno, que as indicações entregues a essa mesa diretora estão à disposição dos vereadores para conhecimento até o final desse grande expediente, após o que também serão consideradas aprovadas. Da mesma forma, os requerimentos de voto de pesar, de apoio, protesto ou repúdio de informações oficiais e os votos de aplauso entregues a essa mesa diretora estão à disposição dos vereadores para conhecimento. Solicitamos ao vereador Negiron que faça a leitura de projetos de lei
do Executivo. Projeto de Lei número 0129/2008, ofício C0169-1440/08. Araçatuba, 28 de agosto de 2008. Senhor Presidente, o artigo 330 do Código de Postura do Município, instituído pela Lei Municipal número 1526, de 2 de abril de 1971, dispõe sobre a concessão de licença de localização de estabelecimento comercial, industrial, prestador de serviço ou similar. Através dessa licença emitida pela Prefeitura, é que se autoriza uma empresa ou profissional autônomo a estabelecer sua localização e funcionamento em determinado lugar no município. O parágrafo 3º desse dispositivo, com 3 alíneas A, B e C, enumera os documentos que devem constituir o requerimento para a obtenção da referida licença. Dentre os documentos necessários pela redação original da alínea B, exigia-se que o requerimento fosse instruído de cópia do projeto aprovado do edifício onde se pretendia executar a instalação e ou indicação do número do processo em que foi concedida a aprovação pela Prefeitura. Em 2001, 30 anos depois de promulgado o Código de Postura, por meio da Lei nº 6.044, foi dada uma nova redação à linha B, incluindo expressamente a hipótese da licença de localização recair em prédio já existente para que pudesse exigir-se de contribuinte cópia do projeto de regularização do prédio para os fins desejados, e que, sem dúvida, significou um avanço da legislação. Ocorre, porém, que com o advento da Lei 6.419, de fevereiro de 2004, a linha B em questão foi simplesmente revogada, deixando uma lacuna na legislação de postura, posto que, desde então, não houve mais embasamento legal para exigir do contribuinte cópia do projeto aprovado ou do projeto de regularização do imóvel para instalação do seu estabelecimento, deixando a parte interessada, que é a população, à mercê do bom senso do proprietário do negócio, desarmando a fiscalização de qualquer imposição. A fiscalização, a simples apresentação do projeto aprovado do imóvel ou de sua regularização no momento da apreciação do requerimento da licença de localização e funcionamento, permite às unidades competentes da administração municipal conhecerem o imóvel previamente e decidir, com base na legislação vigente, se ele é adequado ou não para o ramo de negócio que irá funcionar. Por esta razão, à luz do Instituto da Repristinação, a administração municipal propõe a esta casa a revogação da Lei 6.400/04, que revogou a linha B do artigo 3º do artigo 330 do Código de Postura e o restabelecimento da vigência da Lei nº 6.044/01, que deu nova redação ao referido dispositivos. Por considerar relevante a presente matéria, com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal, em ofício endereçado à Sua Excelência, o vereador Antônio Edivaldo Dunga Costa, presidente da Câmara Municipal de Araçatuba. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Passamos à leitura de projetos de lei do Legislativo. Projeto de Lei número 011/2008. Da nova redação, o artigo 356 da Lei Complementar número 50/97, que instituiu o sistema tributário do município. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º. O artigo 356 da Lei Complementar número 50, de 18 de dezembro de 1997, que instituiu o sistema tributário do município de Araçatuba, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 356. Os contribuintes que estiverem em débito com tributos e multas não poderão receber quaisquer quantias ou créditos que tiverem com a Prefeitura, participar de concorrência, coleta ou tomada de preços, celebrar contratos ou termos de qualquer natureza a título ou título com a administração municipal, salvo quando o débito estiver sendo discutido judicialmente. Artigo 2º.
Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Sala de Sessões, 26 de agosto de 2008, Antônio Edivaldo Dunga Costa, vereador do PMDB. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Projeto de lei número 012/2008, cria o parágrafo único no artigo 250 da lei complementar número 50/97, que instituiu o sistema tributário do município. A Câmara Municipal de Assatuba decreta, artigo 1º, fica criado o parágrafo único no artigo 250 da lei complementar número 50/97, que instituiu o sistema tributário do município com a seguinte redação. Artigo 250, parágrafo único. Respeitada a ordem cronológica, a restituição prevista neste artigo deverá ser paga no prazo máximo de 60 dias, contadas da data do requerimento, e será corrigida monetariamente até a data do efetivo pagamento ao credor. Artigo 2º. Esta lei complementar entra em vigor na data da sua publicação. Sala das Sessões, 27 de agosto de 2008. Ney Giron, vereador do PMDB. Consultamos o plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação. Favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado. Passamos à leitura e votação de requerimentos de urgências. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei número 111/2008 do Executivo Municipal, que autoriza a concessão de direito real de uso de terra localizada no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Nivair Francisco da Silva, em tramitação nesta casa. Sala das Sessões, 27 de agosto de 2008. Antônio Edivaldo Dunga Costa, vereador do PMDB. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado. Senhor presidente, ouvir o plenário na forma regimental, requeremos urgência para discussão e votação do projeto número 122/2008. Do Executivo Municipal, que autoriza concessão de uso de terra à empresa Tonheiro e Tonheiro Limitada, ME, em tramitação nesta casa. Sala das Sessões, 27 de agosto de 2008, Ney Giron, vereador do PMDB. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei número 124/2008 do Executivo Municipal, que autoriza doação de área de terra localizada no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Curtume Araçatuba Limitada, em tramitação nesta Casa de Leis. Sala das Sessões, 27 de agosto de 2008, Luciano Gomes, vereador do PSC. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, ouvido o plenário na forma regimental, requeremos urgência para discussão e votação do projeto de lei número 125/2008 do Executivo Municipal, que autoriza o Executivo Municipal a abrir crédito adicional especial no valor de R$ 3.000, destinado à dotação que especifica, em tramitação nesta casa. Sala das Sessões, 27 de agosto de 2008, Marcos Salatino, vereador do PMDB. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Passamos agora a leituras de requerimentos de voto de pesar. Senhor presidente, pela ordem. Os favoráveis à votação em globo permaneçam como estão. Está aprovado. Pela ordem, excelência. Tem a ordem, sim, excelência. Eu queria destaque no... Eu peço destaque nos dois votos, senhor presidente. Eu, para o Manuel Pereira Dias, genitor do nosso funcionário... Gilberto Pereira Dias. Pois não, destaque, a leitura de destaque começa agora, vereador Ney Giron. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Laura Spirandelli Polizel, ocorrido no dia 26 de agosto de 2008, aos 85 anos de idade. Considerando que a senhora Laura Spirandelli Polizel deixa o esposo, o senhor Armênio Polizel, com quem teve os filhos Flávio, Fausto, Fermínio, Fátima, Félix, Félia,
a Flora já falecida, Fidelis já falecida e Felício também já falecido. Considerando que o falecimento da senhora Laura Spirandelli Polizel entristeceu muitas pessoas, pois era querida por todos aqueles que com ela tiveram a oportunidade de conviver. Considerando que cumpre ao Poder Legislativo, ainda que postumamente, homenagear as pessoas que contribuíram para o engrandecimento da comunidade. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ato dos nossos trabalhos legislativos, um voto pesar pelo falecimento da senhora Laura Spirandelli Polizel, ocorrido no dia 26 de agosto de 2008, aos 85 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada a ciência à família enlutada. Sala das Sessões, 26 de agosto de 2008, Ney Giron, vereador do PMDB. Em discussão, ninguém querendo manifestar-se, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Edelbrando Galan, casado com a senhora Lídia Bossada Galan, ocorrido no dia 27 de junho de 2008, aos 83 anos de idade, considerando que o senhor Edelbrando deixa o filho João Galan Neto, a nora Eunice Galan e os filhos Rodrigo Galan, Lara Galan, Lopes e João Paulo Galan. Considerando que cumpre ao Poder Legislativo, ainda que postumamente, homenagear todos aqueles que contribuíram para o engrandecimento da nossa comunidade. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ato de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Edelbrando Galan, ocorrido no último dia 27 de julho, e que deste ato seja dado a conhecimento à família lutada na rua Monte Castelo, número 317, Vila Industrial. Sala das Sessões, 1º de setembro de 2008, professor Cláudio Henrique da Silva e vereadora Marli Garcia. Eu peço a anuência para subscrever o presente requerimento. Em discussão. Ninguém querendo discutir, em votação, os favoráveis... Senhor presidente. Pois não, Excelência. Eu quero esse voto de pesar, de autoria da professora Marli Garcia e também do professor Cláudio. Está aqui a família do João Galan. É o senhor Edelbrando Galan. Está aqui a senhora Eunice de Fátima, que é a nora, dona Lídia Bossada Galan, que é a esposa, e os netos Rodrigo, Lara e João Paulo Galan. Foi uma perca muito grande para o nosso município, porque o professor João Galan, professor aposentado da rede estadual, amigo do professor Cláudio, da professora Marli, eu tive o prazer de ser aluno do professor João Galan, lá na Alvorada, da 5ª até 8ª série de ciências. E era bom aluno, né, Galan, de ciência? Eu tirava A nas provas. E eu quero aqui dizer, Galan, que nós ficamos muito tristes porque nós conhecemos a história do seu pai, a história de luta, a história de trabalho que ele teve aqui em Araçatuba, e de relevante serviço prestado a toda a nossa comunidade. Fica aqui nosso voto de pesar, professora Marli também, autora do requerimento, por essa amizade que nós temos de longa data, e saber que o senhor Edelbrando Galan teve muito serviço prestado na nossa cidade e trabalhou muito para cuidar dos filhos, ajudou a cuidar dos netos. Nós sabemos que foi uma pessoa muito querida aqui em Araçatuba. É isso que nós temos a dizer, senhor presidente. Eu quero me manifestar, já que já foi manifestado anteriormente, por algum motivo de endereço, não foi conectado, não foi encontrado, mas também dizer o mesmo do professor Cláudio, da grande falta que está fazendo, né? Seu Edelbrando, nós sabemos disso, a dona Lídia também está sentindo muita falta dele, por tudo aquilo que ele fez. Ele trabalhou na Torrefação Costa, ele foi presidente da Associação dos Moradores do Bairro Industrial e ele foi muito importante. Eu acho que a família, o Galan, como filho único, né, também está sentindo muita falta, e os netos,
E, por esse motivo, a Câmara não poderia deixar de prestar essa homenagem, já que fora feita, mas com a questão do endereço, mas eu e o professor Cláudio estamos ratificando essa homenagem ao seu Edelbrando Galan. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Manuel Pereira Dias, ocorrido no dia 31 de agosto de 2008, aos 77 anos de idade, considerando que o senhor Manuel deixou a esposa, a senhora Alice Moura Pereira, e os filhos Maria, José, Gilberto, César e Silvia, considerando que os filhos Gilberto e Maria são servidores desta Câmara Municipal, considerando que o senhor Manuel, por sua humildade e retidão, era muito querido por todos os seus familiares e amigos, tendo o seu falecimento entristecido todas as pessoas que com ele tiveram oportunidade de conviver. Considerando que a Câmara Municipal, ainda que postumamente, cabe homenagear as pessoas que contribuíram para o engrandecimento de nossa comunidade. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor Manuel Pereira Dias, ocorrido no dia 31 de agosto de 2008, aos 77 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada ciência aos familiares enlutados. Sala das Sessões, 1º de agosto de 2008, subscrevem todos os vereadores... Primeiro de setembro de 2008, subscrevem todos os 12 vereadores desta Casa de Leis. Em discussão, eu me inscrevo e quero dizer das nossas tristezas, acredito que não só minha, mas de todo o Legislativo, de todos os vereadores, pela passagem do senhor Manuel Pereira Dias, ocorrido ontem à noite, aos 77 anos de idade. Também aproveitamos para abraçar afetuosamente a dona Alice Moura Pereira, os filhos Maria, José, Gilberto, César e Silva. Todos nós sabemos que o Gilberto e a Maria são servidores dessa Casa de Leis. E nós, que admiramos os funcionários como exemplar, e tivemos a felicidade de conhecer também o seu Manuel, ainda quando trabalhava na portaria do Banespa de Araçatuba, aprendemos a admirar. Tivemos a felicidade de saber a sua história e do seu orgulho. Existem coisas que é melhor não dizer, a gente se vê. Eu tenho certeza que a passagem do seu Manuel Pereira Dias deixa um exemplo de vida e uma história bonita. Vindo do Pernambuco, ou Sergipe, não sei bem, mas chegou aqui em Araçatuba, sem sequer conhecer quem eram seus pais. E na tarde de hoje, exatamente às 16 horas, deixava um exemplo de vida, de perseverança. Ele que não conheceu o pai, que não conheceu a mãe, deixava entristecidos seus 5 filhos, a esposa, 9 netos, e 2 binetos. Então, nós queremos, de coração, deixar aqui registrado o nosso pesar pela passagem dos genitores, do funcionário nosso Gilberto, que aqui entrou como mirim, exemplo como diretor desse legislativo, é efetivo, hoje ocupa cargo de diretor. E da Maria, entre os outros irmãos, mas que também é concursada e trabalha como funcionário efetivo dessa casa. Gilberto, Maria, seus irmãos, a mãe do seu Mané
nós registramos aqui o nosso profundo pesar por essa data, que realmente não será esquecido tão fácil, pela esposa, pelos filhos, pelos netos e bisnetos, mas que, sem sombra de dúvida, ficará na lembrança de todos a história de um homem que viveu e construiu sua história com suas próprias mãos. E o resultado disso, tenho certeza, é seu orgulho pelos filhos que aqui ficaram. Nosso pesar. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Vereador Edival, ia falar alguma coisa? Não? Passamos agora aos requerimentos de informações oficiais. Colocamos em votação em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado em bloco os requerimentos de informações oficiais. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, senhor. Eu queria o destaque nos meus requerimentos de informações oficiais. Tem um requerimento. Precisa de 4 assinaturas, não tem 4 assinaturas? Solicito ao vereador Ney Girão destaque para o requerimento do vereador Dr. Jaime. Senhor presidente, considerando que o atraso na efetiva implementação da coleta seletiva de resíduos acarretará sérios problemas futuros relacionados com a preservação do meio ambiente, considerando que os resultados espetaculares obtidos com a construção do aterro sanitário e o tratamento total do esgoto de nossa cidade, colocando-a entre as 6 melhores cidades do país, objetivando garantir a permanente evolução na busca de um ideal preservação do meio ambiente. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado seu prefeito municipal, para que, no prazo legal, informe este legislativo o seguinte. Primeiro, qual é o estágio de implantação da coleta seletiva de resíduos? Dois, quais problemas afetam a sua efetiva implantação? Três, quais as medidas em pauta para a expansão do projeto? Sala das sessões, 1º de setembro de 2008. Dr. Jaime, vereador Democratas. Em discussão, com a palavra o autor do requerimento. Senhor presidente, Antônio Edivaldo Dunga Costa, meus demais companheiros, vereadora Marli, essa questão do meio ambiente tem sido levada em consideração na administração, atual administração municipal. Mas nós precisamos avançar um pouquinho mais. Nós já estamos num estágio bem avançado, bem acima das outras cidades. Somos uma das poucas cidades que temos o tratamento total do esgoto. O próprio aterro sanitário, que parecia coisa de outro mundo, com os urubus sobrevoando, pessoas sobrevivendo do lixo, nós demos um jeito nisso. As coisas estão bem arrumadas até aí. Mas eu penso que nós podemos avançar ainda mais. Agora que já estabilizamos essa questão, precisamos partir para a coleta seletiva de lixo ou de resíduos. E nós precisamos organizar essas ações. O requerimento vai me permitir constatar em que estágio nós estamos e, a partir daí, propor junto com alguns empresários, nós pretendemos fazer com alguns empresários e algumas empresas, ONGs e outras instituições de caridade, um trabalho, ainda que seja piloto, localizado, para verificar no piloto quais as dificuldades de implementação na cidade toda e depois transferir esse trabalho para a prefeitura municipal. Por isso, o nosso requerimento, para a gente viabilizar a evolução dessa questão da preservação do meio ambiente. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Marcos Salatino. Vereadores, presidente, vereador Jaime, parabéns pelo requerimento e de suma importância. O meio ambiente em Araçatuba precisa ser restaurado com urgência, vereadores, tendo em vista a quantidade de pessoas que principalmente circulam pela nossa cidade. Estava acompanhando o horário político hoje e lá me deparei com uma reclamação sobre a educação do nosso município. Mas, como que instantaneamente, vereadores, chega uma informação pelo jornal de grande circulação, no ranking do IDEP, a região de Araçatuba ocupa o 3º lugar. Ora, na propaganda eleitoral, a região de Araçatuba está em último lugar. E no jornal, Estadão, desculpa,
página A26, domingo 31 de agosto de 2008. Se a cinegrafia puder chegar até aqui, eu agradeço. Exatamente onde está apontado o meu dedo aqui. Terceiro lugar. Pois bem, por que que eu fiz esse comentário? Porque a educação das nossas crianças, da nossa cidade, tem educação ambiental. E vem de, em contrapartida com o requerimento do vereador. Ora, nós temos hoje, apesar de uma visita que fiz rapidamente pelas empresas de coleta de lixo, todo um aparato no que diz respeito a educar, conscientizar até o coletor de resíduos da nossa cidade. Veja bem, se nós estamos preocupados com o meio ambiente, deve ser uma proposta séria e digna. Eu sou defensor nessa Câmara, juntamente com os vereadores, se eu não me engano, doutor Jaime, vereador Arlindo e os colegas, de uma Secretaria do Meio Ambiente na nossa cidade. Uma secretaria totalmente voltada a preservar e conservar o que nós temos em Araçatuba. Também nessa tribuna já defendi que por árvore não votar, infelizmente o meio ambiente fica em segundo plano, que é um problema gravíssimo da nossa cidade. Araçatuba já foi conhecida como a cidade do verde, das árvores, e hoje não é mais. Basta subir na altura de um prédio, de um edifício, e dar uma olhada em toda a região que a vista conseguir enxergar. Então, eu parabenizo o vereador pela preocupação e peço que os programas eleitorais da televisão sejam verdadeiros. Araçatuba está em terceiro... Claro, vereador, só finalizando, já passo a parte. Porque Araçatuba precisa, o munícipe, o eleitor, ou seja lá quem for, precisa saber apenas da verdade. Araçatuba está em terceiro lugar em decorrência de um trabalho de longa data, que vem se estendendo lá de trás. Vamos ser todos coerentes. A palavra ao vereador Cláudio. Eu quero agradecer, Vossa Excelência, pela parte, dizer que a educação, ela realmente tem problemas, mas nós estamos caminhando para resolver todos os problemas da educação. E nós sabemos que existem algumas regiões de Araçatuba que ainda há déficit de vaga, sim, por isso nós estamos com 6 obras em andamento e sendo construído mais 6 berçários, além dos 9 berçários que foram construídos no ano passado. E uma escola que o prefeito Jorge Malu Neto deu ordem de serviço semana passada para ser construída no bairro São Rafael. Então, temos problemas na educação, sim. Só que estamos caminhando, estamos trabalhando para resolver essa falta de vagas. Gostaria de uma parte também, vereador? Eu gostaria que o senhor se inscrevesse, vereador, até que ficaria mais amplo. Só para falar uma coisa, Araçatuba é a cidade única que existe educação ambiental no ensino. Isso é perfeito, isso é valoroso na nossa comunidade. E isso é de suma importância. Ora, se nós temos a educação ambiental, é uma educação respeitada. Portanto, eu concordo plenamente, vou votar favorável no requerimento do vereador, tendo em vista a preocupação do colega, que vem substanciar com o que nós já fizemos aqui na Câmara Municipal. O vereador não é só lembrado em época de eleição. Tem a época lá atrás que foi feito e o que também não foi feito. Era só essas minhas considerações. Só 20 segundos. Tá, pode passar. Eu também protesto hoje contra o programa do PT, dizendo que tem que capacitar nossos professores, o senhor Cílio Sérgio e o senhor Carlos Hernandes, que falta amor na educação. Eu protesto contra a propaganda, hoje eleitoral, do Partido dos Trabalhadores. Porque a nossa educação hoje é considerada com a melhor qualidade de ensino do Estado de São Paulo. Nossos professores são qualificados, sim. Eu não posso aceitar isso vindo de quem foi contra a municipalização. Eu gostaria que os assuntos passassem para a explicação pessoal no fim sobre educação. Já vi que tem 2 inscritos aí. Vamos discutir no fim. Nós estamos saindo fora do assunto. Mas falar sobre o requerimento. Pois não, Excelência. Senhor presidente, se tem uma coisa que a gente respeita é horário eleitoral, legislação eleitoral, e pode ter certeza que nós vamos ferir. Apesar de que não concordo com algumas coisas, porque sabe quando o pobre vai ser vereador? Nunca. Porque pobre não... Deixa para lá. Depois a gente volta nisso. Eu tenho dito nesses 4 anos que o grande orgulho da minha cidade,
eu tenho orgulho de aqui morar. E até, já falei isso muitas vezes, a gente fala assim, esse vereador é goteiro, mas ele fica falando a mesma coisa, mas eu falo com orgulho. E quando discutia com um jornalista, jornalista sério, como esse da Folha de São Paulo, como muitos outros que tem aqui em Araçatuba, sérios, e que vê os dois lados da moeda, e uma matéria que com certeza... No estado de São Paulo, fiquei sabendo até pelo prefeito hoje, ele está bastante orgulhoso. Nós levamos um empresário até a prefeitura para marcar uma audiência, para ele quer investir em Araçatuba. E essa é a função do vereador. É manter essa proximidade quando precisa do prefeito para que se abram as portas, por uma empresa de Araçatuba que poderia até ir embora daqui. Por uma falta de diálogo. Eu disse, não, eu levo o prefeito realmente deu um atendimento, não vou dizer que seja surpresa, porque é interesse, e até conversávamos com o prefeito, a gente fica bastante satisfeito, o parque industrial praticamente lotado, infelizmente algumas empresas não cumprem a legislação e são as leis revogadas. Recentemente, nós aprovamos aqui um parque, até fui autor de um projeto denominado João Francisco de Arruda Soares, um novo parque industrial que já lotou. Então, a gente fica bastante satisfeito com isso. Mostra que Araçatuba tem a sua força e precisaria, urgentemente, de um novo parque industrial que, em razão da lei de responsabilidade fiscal, seria impossível a desapropriação e o pagamento agora. Mas, como eu dizia, quantas vezes eu disse aqui, falando com um jornalista, num congresso de jornalistas, que eu não estava lá participando, mas encontrei com alguns, que Araçatuba tinha 100% de esgoto e de lixo tratado. E ele até falou, não, você não está equivocado, não. Isso são pouquíssimas cidades no Brasil que isso tem. E realmente, isso é verdade. E agora o estado de São Paulo acaba noticiando isso, que é motivo para a gente ficar feliz. Porque, claro que, quando a gente assiste esse período, essas propagandas que nós estamos vendo aí, só se aponta problemas. Claro que o eleitor não vai ficar satisfeito se alguém elogiar dizendo que Araçatuba é uma cidade europeia, que não tem problema. Claro que tem problema. É uma senhora de 100 anos que estará completando no dia 2 de dezembro. Tem muitos problemas, tem alguns buracos aí, já disse, por vários motivos, asfalto mal feito, asfalto antigo, alguma coisa foi feita. Mas Araçatuba tem coisa boa, sim, porque se não fosse assim, os parques industriais de Araçatuba não estariam sendo lotados, inclusive aí criando uma dificuldade com outras que estão numa fila de espera, sendo necessário o próximo prefeito, como eu disse, até comentando com o Maluli hoje, eu disse, não tem jeito, não dá para mim pagar a lei de responsabilidade fiscal, não permite, eu tenho que pagar as contas e a desapropriação, as regras são diferentes. Antigamente, desapropriaram os parques industriais de Araçatuba, não pagaram, o prefeito está pagando até hoje. Então, eu tenho certeza que o próximo prefeito de Araçatuba, uma das primeiras providências, e ninguém falou disso, sabe, de fazer um novo parque industrial, porque com certeza vai não só abrigar as empresas existentes aqui, como muitas outras que eventualmente se interessam. Isso o que é? É emprego. Então dizem, ah, mas falta mão de obra qualificada. Vamos, algum programa voltado para isso, porque algumas empresas são especializadas, depende do segmento econômico e industrial que ela trabalha, precisa de profissionais capacitados. Então, eu sou um otimista, eu acredito que Araçatuba realmente ela vai explodir, como se diz, mas o importante, a nossa preocupação é que se não faça de forma desordenada, crescimento a qualquer custo, não, que a cidade, os parques industriais vão oferecendo as vagas para instalação de novas empresas, acompanhando aquilo que dá para se oferecer em termos de educação, em termos de saúde, saneamento básico, enfim, tudo aquilo que é necessário para uma grande cidade. Então, eu fico bastante satisfeito, sempre que tiver, como tivemos uma matéria da semana passada, se não falo a memória, da revista Veja, ou Exame, da Resiste Exame, retratando Araçatuba também nas suas qualidades. Como repito, nossa cidade tem problema? Tem. Mas quem gosta de Araçatuba de verdade tem que ficar orgulhoso com essas notícias boas. Lógico, aquilo que eu estou falando, ninguém está aqui defendendo e dizendo, olha, não tem problema, vamos jogar a sujeira do tapete. Não, problema tem, mas tem muita notícia boa, que graças a Deus, esperamos que muitas outras venham, principalmente no novo mandato, seja de vereador, de prefeito, e que Araçatuba deixe de ser uma cidade grande e se torne verdadeiramente uma grande cidade para a felicidade de todos nós araçatubenses. Muito obrigado.
Em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Passamos agora aos requerimentos de voto de aplauso. Votação em globo, senhor presidente, favoráveis peço permaneçam que o requerimento número 2, como estão, aprovado em globo os requerimentos de voto de aplauso, exceto um requerimento do vereador Neijirão. Destaque. Senhor presidente, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao senhor Joaquim Donizete Macedo pelos relevantes serviços prestados na área esportiva em nossa cidade e que deste ato seja dada ciência ao homenageado. Sala das sessões, 1º de setembro de 2008, Neijirão, vereador do PMDB. Em votação, em discussão. Senhor presidente, eu apresentei esse voto de aplauso até para ao senhor Joaquim Donizete Macedo, que pertence à Comissão Técnica do Atlético Esportivo Araçatuba. Eu até fiz questão de dizer, porque alguém me falou, oh, eu quero ver se você vai falar, porque sempre que ganha você fica esnobando lá, fica dando, como se diz, se gabando. Até gostei dessa palavra. Mas, na verdade, não é assim, não. A canção diz que o verdadeiro campeão se mostra na derrota. Então, foram na equipe que o Joaquim Donizete Macedo compõe, no comum da comissão técnica, 3 anos e meio, um recorde no futebol paulista sem derrota. Perdemos. Eu poderia dizer aqui, ah, perdemos porque o árbitro, o juiz é ladrão. Ele roubou, não deu um pênalti, ele deu falta invertida, ele prejudicou a nossa equipe. Tudo isso é verdade. Mas nós não tivemos a mesma apresentação de outros jogos. Mas isso tudo, eu queria, em nome da diretoria do Atlético Esportivo Araçatuba do Tigrão, agradecer a todo mundo, a todas as pessoas, a toda a família que esteve presente, o pai, a mãe, foram quase 7 mil pessoas. Lógico que nós fizemos uma campanha, distribuindo ingressos nas escolas, fizemos um trabalho social, a arrecadação em termos efetivos não corresponde ao público, mas não tem problema. A gente está satisfeito de saber que aquilo que acontece no vôlei futuro faz tempo, no basquete clube, a família, mulher, criança, está indo ao estádio. Então, isso foi uma vitória. Talvez o Dunga, que foi o presidente da AI, sabia o que era difícil. Só nos times grandes que davam um público desse ou maior. Então, num jogo contra Atlético Esportivo, Araçatuba e Osasco, que não tem tradição, quase 7 mil pessoas no estádio. É motivo de comemoração, é motivo de alegria, é motivo de... Só não foi melhor porque o time perdeu. Perdeu, mas a sorte está tanto do nosso lado que os outros resultados, quem tinha que ganhar para passar a gente, perdeu, empatou, a gente continua em segundo lugar. E se o campeonato terminasse hoje, a gente continuaria para a próxima fase. Faltam 4 rodadas e não se desesperem, todas aquelas pessoas, e mais do que tudo, o meu querido presidente do PMDB, Marco Salatino, a educação da família araçatubense. Não teve vai, não teve xingamento, não teve protesto, sabe? O público saiu triste, chateado, mas ficou até o fim torcendo para que a gente conseguisse um resultado melhor. Mas mostrou, ainda bem que você não é o pé frio, mas mostrou que a população, o povo de Araçatuba, os esportistas de Araçatuba, aqueles que estão nessa nova fase, que estão acreditando no trabalho de um clube de futebol, que uma entidade, mais do que uma entidade esportiva, começa a cativar e entrar no coração de todos os araçatubenses. Então, tenho certeza que todas as pessoas que foram voltarão, continuarão dando apoio até o final desse campeonato, e o senhor Joaquim Donizete Macedo, com certeza, é um dos responsáveis, junto com a comissão técnica, por isso que recebe essa justa homenagem pelo profissionalismo. E aquilo que eu falei, eu quero, nessa oportunidade, agradecer a todos os araçatubenses que, de coração, entenderam que o esporte é si mesmo. Nem sempre o melhor ganha. O exemplo é o Corinthians, aí está na Série B e agora está ganhando todas, né? Mas o nosso time também, com certeza, nós vamos homologar junto à Federação Paulista esse pedido de 3 anos e meio sem perder em casa. Um dia tinha que perder, foi na sexta-feira, mas eu tenho a expectativa e esperamos que a próximo tabu também dure isso, 2, 3 anos, que com certeza nós buscamos, acima de tudo, um acesso para uma Série A3, mas se não for possível, pelo menos o objetivo de conquistar o respeito e admiração e o amor de uma grande torcida, nós já conseguimos. Eu tenho certeza que, apesar dos 2 ou 3 que não gostam do time e ficam torcendo contra na cidade, inclusive
comentando aí em determinados lugares, mas a gente ignora isso porque a gente sabe que são pessoas que não são daqui e não gostam do time. Então, para você que foi com a sua família, fica convidado. Domingo a gente joga em Américo Brasiliense e na outra sexta-feira contra o Paulino. Eu tenho certeza que toda a comunidade de Araçatubense vai estar lá de novo, gritando e vibrando e ajudando. Um time que não é meu, é de toda a nossa cidade. Muito obrigado. Senhor presidente, o senhor está de destaque também? Já né? está voto aqui, tanto Carlos. Voto de aplauso de Vossa Excelência como do Dr. Jaime. Solicito a leitura. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Agora sim, voto de aplauso do vereador Edivaldo Antônio dos Santos. Senhor presidente, considerando que a Secretaria de Obras e Serviços Públicos de Araçatuba vem desempenhando um grande... responsabilidade o seu papel. Considerando que o senhor João Carlos da Silva, cujo apelido é Morotó, trabalhou na Secretaria como agente de serviços gerais no período de 1 de abril de 1976 a 29 de agosto de 2008, data em que se aposentou. Considerando que o senhor João Carlos, ao longo de todos esses anos, exerceu suas atividades com esforço, eficiência e dedicação. Considerando que o senhor João Carlos, além de cuidar com extremo zelo das necessidades da nossa comunidade, desenvolve importante trabalho social voltado para os menos favorecidos. Considerando que cabe a esse legislativo, como forma de reconhecimento, homenagear todos aqueles que efetivamente colaboram para o progresso, desenvolvimento e bem-estar da nossa população. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ato dos nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao senhor João Carlos da Silva, pelo relevante trabalho que desenvolve em benefício da população do município e que deste nosso ato seja dado a ciência homenageado na rua Antônio dos Santos Ribeiro, número 164, bairro Doutor Antônio Vilela. Sala das sessões, 1º de setembro de 2008, Edivaldo Antônio dos Santos, vereador do PP. Em discussão, com a palavra, o autor do requerimento. Senhor presidente, esse voto de aplauso é para o Morotó, funcionário do SOSP há 33 anos, trabalha na área de pavimentação do SOSP, do serviço de tapa-buraco, pavimentação. E o voto de aplauso é pela aposentadoria dele, depois de 33 anos, como funcionário exemplar, querido dentro do SOSP. E nós esperamos que essa casa aprove esse requerimento por unanimidade. Fazer aqui uma justa homenagem ao Morotó, que... está se aposentando, está se afastando da prefeitura, mas prestou grande serviço à comunidade araçatubense. E aproveitar aqui para cumprimentar também os nossos bombeiros municipais que estão reivindicando aí uma reunião com nós, vereadores, após essa sessão. Era isso que eu tinha a dizer, senhor presidente. Em votação, os favoráveis permaneçam. Como estão, está aprovado. Senhor presidente, o último requerimento de autoria, doutor Jaime. Senhor presidente, considerando que a senhora Alice de Souza é moradora do residencial construído pela Companhia de Desenvolvimento Habitacional Urbano do Estado de São Paulo, localizada na Rua Aviação, e que, graças ao seu empenho junto à CDHU, conseguimos realizar um trabalho grandioso na rede de esgoto de nossa cidade. Considerando que a senhora Alice de Souza acompanhou todo o processo de implantação do prolongamento da rede de esgoto no referido residencial, considerando que este projeto foi de autoria do vereador Dr. Jaime, tendo como principal objetivo melhorar o escoamento das águas, tendo em vista que, em épocas de chuvas, o local fica completamente inundado, pois as galerias que se encontravam instaladas não suportavam o escoamento das águas. Considerando que cabe ao Legislativo homenagear todos aqueles que efetivamente colaboram para o engrandecimento e o desenvolvimento do nosso município. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja consignado em ato de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso à senhora Alice de Souza pelos relevantes serviços prestados, dando-se ciência desse ato à homenageada. Sala das sessões, 1º de setembro de 2008, Dr. Jaime, vereador Democratas. Em discussão, com a palavra o autor do requerimento. Senhor presidente, companheiros vereador, vereadora Marli, essa homenagem é para estimular os cidadãos de Araçatuba a exercer de fato, efetivamente, a cidadania. Dona Alice nos procurou meio que desiludida. Nós fizemos um primeiro requerimento, o de número 284/2006. Depois fizemos um ofício, o de número
356/2007, esse antes e o requerimento depois. E fizemos uma viagem em Barretos, acompanhado do Dr. Jorge Maluli Neto e do deputado federal Jorginho Maluli. E naquela reunião apresentamos esses documentos. Existe uma lei, uma legislação municipal a ser cumprida. Não pode existir aqui conjuntos habitacionais sem infraestrutura completa. Questionamos essa falha nas construções do CDHU e recebemos naquela ocasião a informação e o compromisso de que isso seria sanado. Continuamos no trabalho junto ao Dr. Jorge Maluli Neto. E esse trabalho agora, dona Alice, está sendo realizado. Os comprovantes da nossa intervenção, da nossa participação política para viabilizar a solução disso estão aqui, documentados. Mas eu queria, em especial, parabenizá-la pela insistência, pelo trabalho, pela cobrança como cidadã do seu vereador para solucionar as questões dos cidadãos, dos municípios, em especial, dos eleitores que confiaram o voto no vereador. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Permaneçam como estão, está aprovado. Passamos à 28ª ordem do dia, sessão ordinária do dia 1º de setembro de 2008. Todo o poder emana do povo. Primeiro item, discussão única e votação do projeto de lei número 111/2008, autoriza a concessão de direito real de uso de área de terra localizada no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Nivair Francisco da Silva. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer favorável pela legalidade ao projeto, a de finanças e orçamento favorável ao projeto. Solicitamos o parecer da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, vereadora professora Marli Garcia. Favorável. Favorável. Vereador Negiron. Favorável. Vereador Arlindo Araújo. Favorável. Marcelo, não há emendas em discussão. Não há discussão em votação. Em votação, o projeto em globos. Favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado o projeto de lei do Executivo Municipal número 111/2008, que autoriza a concessão de direito real de uso de área de terra no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Nivair Francisco da Silva. Segundo item. Senhor presidente. Pois não, excelência. Devido à enérgica dos trabalhos da Câmara, eu gostaria de pedir a preferência na leitura do quarto item da pauta, excelência. Inversão da pauta, desculpe. Preferência é melhor, excelência. O vereador Marcelo, eu agradeço a correção, mas eu estava correto. Quarto item, não, eu submeto ao plenário o requerimento do vereador Marcos Salatino pela preferência. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Quarto item. Discussão única e votação do projeto de lei número 125/2008 do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a abrir crédito adicional especial no valor de R$ 3.000 destinado à dotação que especifica. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. A de Comissão em Finanças e Orçamento, eu solicito o parecer, vereador Edivaldo Antônio dos Santos. Favorável. Vereador Mário Mardegan, Doc, Niriqueda. Favorável. Vereador Luciano Gomes. Favorável. Favorável. Não há emendas em discussão.
Não há discussão. Senhor presidente, eu me inscrevo rapidamente. Desculpa, vereador Marcos Salatina. Senhor presidente e vereadores, eu gostaria de deixar comunicar a toda a população de Araçatuba uma conquista do que diz respeito à destinação dessa maravilhosa verba de R$3.000 que vai ser empregada na ampliação da pista de skate aqui de Araçatuba. Em 2005, o Dr. Jorge Maluli Neto fez a concessão de uso daquela área e lá, com recursos de doação dos pais de crianças e de alguns empresários, o Maurício, pessoa que está aqui na condição de presidente da associação, muito bem representada, começou a feitura das rampas, banheiros, etc. E nós conseguimos, depois de alguma labuta, resolver o problema aí no que diz respeito a essa ampliação. E o fator principal desse nosso trabalho foi as crianças que frequentam lá. Hoje conta-se com mais de 230 crianças credenciadas através de carteirinhas, com fotografias, e isso é um trabalho que o Maurício faz lá. E a gente acompanha esse trabalho de perto, inclusive com os parabéns e um pedido, vereador Marcelo, direcionado exatamente à Vossa Excelência, a partir da dona Cecípe Colotto, uma vez que lá vai ser dado o nome, Maurício, da filha da dona Cecípe, falecida, Vânia Picolotto, a pista de skate. Uma pessoa que amava a vida e amava principalmente as crianças. E a gente, toda essa tuba sabe do reconhecimento do trabalho que você faz lá. E convido toda a população a participar e ver realmente a reestruturação e a restauração que a associação fez naquele local. É um local nobre, é um local privilegiado, mas é um local ao lado do espaço ferroviário cultural. Em frente, vereadora Marli, naquele espaço tinha um carreiro. Então, fico os parabéns aí para o Maurício, e que, na certeza de que esse dinheiro vai ser empenhado exatamente para dar continuidade no trabalho que você tem lá. Hoje você é respeitado em Araçatuba por causa desse trabalho que você faz na companhia de vários colaboradores lá e etc. Eu pediria que o vereador Marcelo, por gentileza, uma atenção especial no que diz respeito à dona Ceci, que pediu para que o senhor apoiasse com o seu voto e com a sua fala todo esse trabalho do Maurício lá na associação. São essas minhas palavras. Em votação, o projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Em cumprimento à lei número 9.504, de 30 de setembro de 97, a TV Câmara de Araçatuba vai interromper a transmissão ao vivo dessa sessão dentro de mais alguns instantes. Vamos para o segundo item. Discussão única e votação do projeto de lei número 122/2008, do Executivo Municipal. Autoriza a concessão de uso de área de terra à empresa Tonheiro e Tonheiro Limitada, microempresa. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Edival Antônio dos Santos. Eu estou com o processo na mão e eu estou preocupado, porque a área são quase 2 alqueires de terra, quase R$500.000. Eu queria que o senhor solicitasse, desse pelo menos 3 minutos, para me dar uma olhada na ata. Já estou vendo aqui que a ata do Conselho Municipal foi aprovada, acondicionada a uma planta do processo. Eu gostaria só que o senhor me desse 3 minutos para eu poder ver o capital social dessa empresa. Poderia fazer a inversão, excelência? Poderia fazer. Por isso, eu poderia ir dando uma olhada, porque eu estou vendo a ata aqui de aprovação, ela foi condicionada à apresentação de uma planilha de investimento, e ela não está no processo. Por isso, eu até solicitaria do Dr. Jaime que pedisse o adiamento desse projeto para uma sessão, para que a Comissão de Finanças e Orçamento pudesse dar uma estudada nisso com o tempo, tendo em vista que a ata aqui está complicada.
E estou entendendo também que o capital social da empresa a gente precisa dar uma estudada melhor. Só o adiamento por uma sessão, se pudesse o líder dessa casa fazer esse favor para a gente. Senhor presidente. Pois não, excelência. Nós precisamos de alguns cuidados. Eu devolvi um processo, inclusive, para que Vossa Excelência converse com o departamento jurídico, para que se alongue um pouco mais na discussão das questões que se apresentarem, a mínima complexidade. Tem um, por exemplo, afeta ao meio ambiente, que nós devolvemos para apreciação, para que o jurídico fundamente, detalhadamente, o seu parecer. Neste caso, nós precisamos verificar adequadamente, porque pode envolver depois todos os vereadores que votarem favorável. Então, é uma questão que eu penso que a gente precisa rever, e eu solicito o adiamento da votação por até, duas sessões. Pois não, excelência. Eu acho estranho, como vereadora, tanto tempo que esse tipo de discussão nunca foi levantada. Não porque o vereador não tenha razão, mas esse cuidado poderia ter sido tomado em outras situações. Por quê? Quantas empresas foram concedidas áreas aqui depois revogadas porque não cumpriram? A empresa em questão, ela é formada por araçatubenses, por pessoas que estão aqui estabelecidas, nasceram o proprietário da empresa, é nascido em Araçatuba, dá continuidade ao trabalho iniciado pelo pai. Não se trata de nenhum aventureiro, de ninguém que vem aqui com a mala nas costas, como já foi feito muitas vezes aqui, porque ninguém nunca prestou tanta atenção. É que eu falei agora há pouco. Até período eleitoral, muitas coisas estranhas acontecem. E até eu vou pedindo a concordância do senhor presidente, quando eu disse que dificilmente vai ter um vereador pobre, não que é nada contra pobre, porque aqueles que não têm dinheiro não vão chegar, porque a competição com alguns aí, e daqui a pouco, como eu disse lá, eu vou voltar no assunto. Então, eu entendo e protesto a forma, até o adiamento, mas como a suspeita de uma empresa que está aqui há tanto tempo, dessa idoneidade, dessa desconfiança, quando não teve o mesmo tratamento com outros que vieram aqui, prometeram, foram embora e nada aconteceu. Muito obrigado. Senhor presidente, pela ordem. Eu não questionei a empresa são de pessoas idôneas, tradicional de Araçatuba, uma empresa muito antiga, de pessoas, de familiares, de primeira linha. Eu não estou questionando os empresários nem a empresa. Eu estou questionando a quantidade de metro quadrado, entendeu? Por isso que eu queria ver. E queria ver, porque como a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ela deu um parecer condicionado ali, e não está no processo, senhor presidente. Não está no processo. Por isso que eu queria ver, porque nós... vereadores não podem ser questionados por culpa de erro da nossa secretaria, que deveria estar acompanhando o processo, todo esse projeto, desde que a ata seja. Por isso, em nenhum momento eu toquei nem o nome da empresa, são pessoas que deram o trabalho, trabalham por Araçatuba, são araçatubenses. O que eu queria ver é só o seguinte: a ata da maneira como está, porque o secretário mandou o processo para nós incompleto. O senhor me desculpa, mas eu, como na Comissão de Finanças, a única coisa que eu fiz foi solicitar o adiamento por uma sessão, e em nenhum momento eu questionei a empresa e os empresários da Araçatuba. Eu queria deixar claro isso, e o doutor Jaime já pediu por uma sessão. Nós temos que conversar, sim, com o secretário, haja visto, tendo em vista que a ata de aprovação está condicionada. Submeto o requerimento verbal do doutor Jaime, adiamento por duas sessões. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Terceiro item. Discussão única e votação do projeto de lei número 124/2008 do Executivo Municipal. Autoriza a doação de área de terra localizada no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Curtume Araçatuba Limitada. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Vereador Edival Antônio dos Santos. Senhor presidente, pela ordem, eu queria só questionar a comissão, às vezes, de justiça. Não é questionar, porque foi feita uma sessão lá atrás, uma sessão de posse. A prefeitura dava posse
para a empresa Curtume Araçatuba. Com promessa. E hoje nós estamos dando a doação, fazendo a doação da área. E eu não me aprofundei no assunto, porque esse projeto veio em regime de urgência, numa semana. Eu gostaria só de saber o seguinte, da possibilidade da comissão, se não teria que haver uma emenda aí, revogando a lei anterior, que na época foi feita a doação, ou pode ser que uma complementação à doação da época, que na época foi feita uma cessão da posse. Eu não sei se tem necessidade ou não da revogação da lei anterior, ou não precisa. É só consultar a comissão de justiça. Só uma consulta, só. Senhor presidente, pela ordem. Essa lei era uma lei geral e não específica. Era uma lei geral. Aliás, excelência, eu analisei... Só é uma consulta que eu estou fazendo à comissão de justiça, não estou questionando, não estou... É uma lei geral, inclusive só para a gente, para abrir o debate. São aqui, Luiz Eduardo, dona Tercília... Seus filhos, Paulo Henrique, que nós queremos saudar e agradecer. Senhor presidente, pelo de estar aqui. Pois não, excelência. Eu requeiro que... Eu posso fazer a leitura da mensagem que acompanha o projeto para esclarecer as dúvidas do vereador, porque ela está explicando tudo isso. Senhor presidente. Senhor presidente, eu estou começando... A comissão de... eu não estou questionando, estou fazendo uma pergunta, se vereador Niriqueda. Como membro da Comissão de Justiça, eu poderia dizer da minha parte que não há necessidade de revogar a lei anterior, porque dava só a posse, certo? Então, vamos revogar a posse? Não, a posse continua. Então, não há necessidade de fazer a revogação expressa daquela lei que deu a posse. Então, eu acho que está de acordo, não há necessidade de fazer qualquer... Eu queria agradecer ao vereador Nilo. Senhor presidente, doutor, eu requeri doutor, a leitura Senhor presidente, da mensagem, do ofício. Eu quero agradecer ao doutor Nilo pela orientação, o senhor como advogado e membro da comissão de justiça, obrigado pela orientação, não há necessidade nenhuma mais de questionar. Pela ordem, excelência. A escritura... É favorável ao projeto? Favorável. Vereador ausente, Marli Garcia. Favorável. Favorável, ADOC. Vereador Luciano Gomes. Favorável, excelência. Parecer da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, vereadora professora Marli Garcia. Vereador Ney Giron. Totalmente favorável. Favorável. Vereador Arlindo Araújo. Favorável. Não há emendas em discussão. Com a palavra o vereador Luciano Gomes e Ney Giron. Senhor presidente. Pois não, eu convido o vereador. Pois não, vereador Luciano Gomes. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, público presente. Eu gostaria aqui de cumprimentar agora, corretamente, Paulo Henrique dos Santos, proprietário, filho do senhor Dirceu, Luiz Eduardo dos Santos, a dona Tarsila, né, Cristófano dos Santos, a Priscila, que está acompanhando, que é a noiva do Paulo Henrique, do Luiz Eduardo, e também o Zé Aparecido Santana, que é o diretor lá da empresa. Esse questionamento, eu até ia pedir uma parte, mas dizer que, na época, há mais de 20 anos atrás, quando uma pessoa acreditou numa empresa chamada Curtume Araçatuba, houve uma concessão de direito real de uso com promessa de doação. A empresa cumpriu todas as suas exigências, cumpriu todas as exigências descritas na lei, é uma empresa sólida, uma empresa que gera empregos na cidade de Araçatuba. E a alegria que nos dá, dona Tarsila, dizer que o conhecimento que nós temos dos funcionários é que uma empresa, quando tem um número de funcionários rotativo, com pouco tempo de empresa, dá-se a entender que a empresa, os seus empregadores não são idôneos, que os seus empregadores não oferecem condições mínimas de trabalho, não apresenta condições de conversação com os seus funcionários, mas o que nós vemos ali é uma diferença. Nós vemos ali que tem funcionário com 8, 10, 15 anos de empresa e pessoas que entram ali e não querem sair, porque o ambiente de trabalho
tem contato com seus diretores, com seus os funcionários, tem a abertura de conversação com os empresários, são pessoas que estão administrando solidamente essa empresa. Então, eu gostaria de dizer aqui aos diretores, aos funcionários que estão presentes, da nossa alegria de tê-los como parceiro de Araçatuba. E oxalá que grandes empresas possam estar se instalando na cidade de Araçatuba, gerando emprego com seriedade, como os senhores e senhora têm feito através dessa grande empresa. E que em breve a expansão desse empreendimento possa vir a gerar novos empregos e maiores número de pessoas que vão estar com a sua família se alimentando e comendo do fruto do seu trabalho, do suor do seu trabalho, administrado por pessoas sérias e competentes como vocês. Parabéns e que Deus possa abençoá-los e que possa ser realmente uma empresa próspera, abençoada. E que nenhum mal chegue até a tenda daquela empresa, mas que somente bênçãos e prosperidade possa vir sobre vocês e todos os funcionários dessa empresa. Eu quero reservar, senhor presidente, o meu tempo. Conselho, uma parte, senhor. Pois minuto. Não, excelência. O que acontece hoje é que o município, né, tá, na época, não tinha o domínio da área, né? Então foi dada uma posse naquela época, a empresa correspondeu ao crescimento. A empresa cresceu, criou, teve um monte de funcionários, tem uma porção de funcionários, é idônea, e agora é justo que a prefeitura faça a cessão de direito real, tendo em vista que desde 85 que eles estão de posse dessa área e não tinha a escritura definitiva. Então, o que nós estamos fazendo hoje é legalizando, dando autorização para o prefeito legalizar toda essa área, que essa empresa bem-sucedida em Araçatuba vem trabalhando e gerando emprego e renda para o município. Obrigado, excelência. Reservar meu tempo, senhor presidente. Vereador Ney Girão, reserva de 6 minutos e 4 segundos, vereador Luciano. Pois não, presidente. Dentro de um minuto, nós interrompemos a transmissão ao vivo dessa sessão. Senhor presidente, eu queria saudar a dona Tarsila, Paulinho, o Luiz, Henrique, a noiva dele, o José Aparecido, né? Eu sou meio esquentado aqui, porque tem coisas que eu não... Mas ainda bem que foi esclarecido, porque eu não vou nem discutir o mérito dessa empresa, porque eu conheço o Dirceu Lampião e o Paulinho, os meninos iam lá assistir nosso futebol, desde aquela época do Verde e Vermelho. Tive na sua casa algumas vezes no futebol, tive no América Futebol Clube, naquele sonho de fazer um clube de futebol profissional, que eu era do grupo do Oswaldinho, daquele pessoal, e que agora, inspirado naquilo, depois de muitos anos, nós fizemos com o Tigrão, que é o Atlético Esportivo Araçatuba. Como eu dizia, tomei muito pontapé do xerifão lá, porque ele jogava duro, hein? Ele era mais velho que eu, mas moleque, não vai correr aqui, não. E aquela turma, Oswaldinho, o Daércio, que nos deixou recentemente, o Wilson Ferro Velho, o doutor Hélio Canário, o Fubi, o Mocinho, aquele pessoal que realmente me deu orgulho de ter participado dessa, de ter conhecido ainda, eu ainda um pouquinho mais novo que o Dirceu, a gente brincava sempre com ele, estava sempre com ele, e quando ele se foi, realmente foi um choque para a gente. Então, eu sei da história dele, e não vou fazer média política aqui, porque eu nunca pedi, nunca fui lá no Curto Meraçatuba para fazer visita política, essas coisas. Eu conheço porque acho que meus filhos estudaram, não sei se foi com o Paulinho, a Sueli, né? Estudou com o Paulo ou com o Luiz, eu não me lembro, e por isso que eu conheço a Tarsila há tanto tempo. E a gente defende aquilo que eu estava falando. Na minha opinião, lógico que você não pode se colocar, e eu entendo a preocupação do colega vereador, de todos os demais vereadores, com relação à legalidade ou não. É que eu sou, como secretário, a gente lê todas as mensagens. E essa mensagem já foi lida, foi explicado tecnicamente. Na época, a prefeitura não tinha posse, era uma área que dependia de regularização, foi regularizada e pronto. Então, que a gente tenha que ficar feliz, que outras empresas que continuem crescendo, gerando emprego, gerando renda, isso é motivo de orgulho para nós. Porque a gente fica com aquela preocupação. Eu vou muito em Três Lagoas. Três Lagoas está trazendo empresa de tudo quanto é lugar. Mas, infelizmente, a cidade vai pagar um preço muito alto. Por quê? A infraestrutura da cidade, como eu disse, não vai ter saúde para todo mundo. Não vai ter educação para todo mundo. Não vai ter moradia para todo mundo. Então, primeiro, o importante, que a gente é bastante feliz, pessoas daqui
através dos ensinamentos deixados pelo seu patriarca, e essa empresa continua cada vez maior e mais sólida, e isso que a gente fica feliz. Lógico, a gente quer muitas outras empresas. Então, não questiono a legalidade, até porque eu já tinha visto, por ocasião da leitura do projeto, e quero saudar essa família de pessoas que a gente admira e teve essa proximidade. Depois, você vê como o esporte é muito importante na vida da gente, porque eu nem pensava em política naquela época e me tornei amigo através de amigos, daquela convivência de todo sábado à tarde lá no nosso Verde Vermelho. Parece que tem mais de 50 anos. Na época já tinha esse grupo de amigos que se reúne lá para bater um futebolzinho, para se contrair. E quando eu defendo aqui e digo que o esporte como forma de, não só como forma de educação, mas como forma de, socialização, de transformar amigos através de um interesse comum, é muito importante para nós. Eu me sinto bastante satisfeito por ser bastante atuante nessa área. E, lógico, que a gente, como vereador, não pode só fazer isso, mas é uma coisa que a gente faz, e quando a gente faz com prazer, a gente procura fazer bem feito. Então, parabéns a essa família aí, e que vocês continuem crescendo, brilhando, gerando emprego, acima de tudo, sendo orgulho para todos nós, Araçatubense. Parabéns, voto a favor, como eu disse, pelo histórico, pela continuação, por aquilo que a gente sabe, o bem que vocês fazem para a nossa comunidade. Muito obrigado por existirem, por continuarem, dona Tarsila, a senhora como a mãe dos meninos aí, trabalhando em prol da nossa cidade. Muito obrigado, inclusive, pela presença de vocês nessa oportunidade. Doutor Jaime, próximo vereador a fazer uso da palavra. A televisão, canal 96, está fora do ar. Muito mais para cumprimentar, senhor presidente, dona Tarsila, o Luiz Eduardo, Paulo Henrique, a Priscila e o José Aparecido Santana, que representam o Curtume Araçatuba, estão presentes aqui nessa casa, e dizer da nossa admiração pelo trabalho que eles desenvolvem ali, uma empresa eminentemente araçatubense, que emprega uma grande quantidade de pessoas, garante o pão de cada dia de uma porção de famílias, isso é muito importante. Além de outras participações na atuação enquanto voluntários, contribuindo sempre com as instituições de caridade. Mas o importante é este incentivo que se dá e o cumprimento da lei. Uma lei anterior doou uma área condicionada a algumas circunstâncias que ocorreram, prazos, se não me engano, de 20 anos, que possibilitou, diferentemente das outras empresas, possibilitou gerar a doação em definitivo da área. Parabéns, a gente espera que vocês consigam implementar ali mais algumas atividades da empresa. Falta ainda alguns melhoramentos, que é um compromisso de campanha, foi um compromisso do senhor prefeito, um compromisso assumido por nós de lutarmos pelo asfaltamento para chegar até lá. Nós assistimos em algumas circunstâncias os empresários italianos que vão até o Curtume para negociar, e a chuva danifica toda a estrada, o pessoal enfiando o pé no barro, um pessoal distinto, bem vestido e tal. Isso é importante, a gente dar uma estrutura para vocês avançar nessa negociação e, quem sabe, exportar cada vez mais. É sempre muito prazeroso receber vocês, quer aqui, quer no nosso gabinete, a importância que vocês têm para toda a nossa comunidade araçatubense. Um abraço carinhoso e parabéns por mais essa conquista. Vereador Luciano, 6 minutos, 4 segundos, dispensa. Ninguém inscrito em votação? Em votação, projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Discussão única, projeto de lei número 124/2008, e autorizado a doação de área de terra localizada no Parque Industrial Antônio Xavier Couto à empresa Curtume Araçatuba Limitada. Muito obrigado a todos, é um privilégio tê-los conosco. Vamos para o quinto item. Discussão única e votação do projeto de lei número 104/2008 do vereador Luciano Gomes. Declara de utilidade pública a Associação da Igreja Metodista, 5ª Região Eclesiástica, Igreja Metodista Central em Araçatuba. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Não há emendas em discussão. Em votação. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, excelente. Eu gostaria só de esclarecer
O quinto, o sexto e o sétimo item, eles são da mesma forma, que declara de utilidade pública igrejas evangélicas. Eu gostaria de dizer e esclarecer o público em geral, principalmente nesse período eleitoral, que algumas pessoas, principalmente da área jornalística, às vezes fazem comentários maldosos. Dizer que há a necessidade, as igrejas evangélicas, igrejas católicas, associações moradores de bairros, associações beneficentes, entidades, enfim, que desejam se beneficiar de isenção de água, isenção de taxas de IPTU, é obrigatório a passagem por essa casa de leis para que seja declarada de utilidade pública. É obrigatório. Eu, como representante das igrejas evangélicas, tenho tido aqui as igrejas evangélicas me procurando e vou representá-las. Então, por isso, senhor presidente, gostaria já de justificar esses três itens aqui, para que não haja maldade por parte, talvez, da imprensa ou também por mau entendimento de algumas pessoas que estejam nos ouvindo. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, o projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Em votação, projeto de lei número 104/2008 do vereador Luciano Gomes, que declara de utilidade pública a Associação da Igreja Metodista, 5ª Região Eclesiástica, Igreja Metodista Central em Araçatuba. Sexto item, discussão única e votação do projeto de lei número 107/2008 do vereador Luciano Gomes. Declara de utilidade pública a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Ipiranga. Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Não há emenda em discussão, em votação. Em votação, projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado o projeto de lei do vereador Luciano Gomes, que declara de utilidade pública a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Ipiranga. Sétimo item, discussão única e votação do projeto de lei número 112/2008 do vereador Luciano Gomes. Declara de utilidade pública a Igreja Pentecostal Jesus Liberta. Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto, sem emendas. O projeto está em discussão, não há discussão. O projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado o projeto de lei de autoria do vereador Luciano Gomes, que declara de utilidade pública a Igreja Pentecostal Jesus Liberta. Esgotada a ordem do dia dessa sessão ordinária e não havendo nenhum vereador inscrito para explicação pessoal. Eu me inscrevo, senhor presidente. Pois não, excelência. Só para dizer que nós estamos na Semana da Pátria e hoje nós tivemos na MF Eusa Neuza a comemoração da Semana da Pátria. Amanhã, na Escola Estadual Ari Bocuí. Na quarta-feira, na Escola Estadual José Cândido. Na quinta-feira, na Escola Estadual Professora Maria Baltazar Poço. Na sexta-feira, na Escola Estadual Vitor Antônio Trindade. No sábado, será no Tiro de Guerra a comemoração. E no domingo, nós teremos, na Avenida dos Araçás, às 8 horas, o desfile do 7 de setembro, com a participação do Tiro de Guerra, Polícia Militar, Guarda Municipal, Banda Regimental do 2º BPMI, escolas, empresas. Então, lá na Avenida dos Araçás, domingo, a partir das 8 horas. Mesmo não estando no ar, né, para que mais pessoas ouvissem, mas o convite é feito para as pessoas que estão aqui e relembrando para nós, vereadores, também. Convidamos os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, que será realizada em 8 de setembro de 2008, segunda-feira, a partir das 19 horas. Todos vocês que nos acompanharam, tenham todos uma boa noite e uma ótima semana. Amém. Oi, como é que vai, senhor?